Autoridade não investigando um caso de tiramento que tomou lugar no momento que o ladrão abriu a porta de um caso traiçoeiro para ter exato de encaixar para tomar aqui não um homem estava dentro do caso no momento que ele sentiu movimento na altura de ventana e porta hora que ele abriu a tia tipo na adrenta riba de e los bala riba de atirei de lomba e aí queda de barco ambulância poli para tratamento médico mais avançado. Seguro, em ambas as situações de preocupação, mirando onda e bala adrenta. Investigação de caso aqui está em full swing.